No Zoológico do Rio, a gente tinha um objetivo de comunicação que precisava ser cumprido. Eles estavam passando por um momento de transição e o Zoo ia deixar de ser da prefeitura e seria, então, de um grupo privado. E a gente tinha, assim, uma parcela da população que não estava gostando da ideia. Mas a gente tinha que fazer com que todo mundo aceitasse essa transição. Então a gente colocou o quê? O Zoo agora é animal. E todos os animais vão ter muito mais qualidade de vida. E assim a gente conseguiu mostrar, né? Foi conquistando a aceitação das pessoas e aos poucos também pequenas comunicações foram sendo desenvolvidas, bem com esse objetivo de fazer com que a população voltasse a se apaixonar pelo zoológico. Nosso desafio no Rio Zoo foi o tempo, né? Após a aprovação do projeto, de toda a comunicação interna e externa. Então foi um projeto muito legal aqui na agência, que foi um desafio para nós também, muito em função do prazo, que era muito pequeno, né? O Rio Zoo precisava ser inaugurado, né? E a gente precisava estar com toda essa comunicação pronta. Estamos agora numa transformação desse zoológico, pegamos ele completamente desfigurado, né? Com uma intervenção do Ministério Público, a nossa concessão iniciou em outubro do ano passado e a gente contou com a parceria da MV nesse início, um parceiro do grupo, né? Uma empresa que demonstra muito profissionalismo e muita competência. Numa obra emergencial, né? de transformar essa marca que estava totalmente desfigurada do zoológico. Criamos a marca, criamos a comunicação visual, as placas que estão aqui no zoológico também foram desenvolvidas pela equipe. Chegou um absurdo de, em 15 dias, fazermos, eu acho que, quase 2.000 e poucas placas aqui. Parabéns pelo trabalho, pela entrega, pelos prazos cumpridos e pela parceria de sempre aí com a gente. Quando a marca do Zoológico do Rio foi concebida, o que a gente estava imaginando? Passar a nova sensação do que ele iria mostrar para essas pessoas, para os visitantes. Então a marca ela busca através de elementos gráficos mais coloridos transmitir isso. A gente queria mostrar que ele é um lugar agora, assim, é um lugar mais alegre, mais feliz e que proporciona o quê? Qualidade de vida para os animais.